E na terça-feira, também em Nova York, a presidenta Dilma Rousseff foi homenageada com um prêmio na categoria Serviço Público do Instituto Woodrow Wilson, que reconhece personalidades envolvidas com avanços intelectuais e científicos no mundo. A presidenta Dilma Rousseff recebeu o prêmio pela sua trajetória. Segundo o Instituto Woodrow Wilson, a história de superação da presidenta inspira milhões de mulheres em todo o mundo a buscar posições de liderança nas mais variadas áreas da sociedade. Antes da premiação, foi apresentado um vídeo sobre a vida de Dilma Rousseff. O Brasil já teve outros homenageados com o prêmio Woodrow Wilson de Serviço Público. O ex-presidente Lula, a médica Zilda Arnes, fundadora da Pastoral da Criança, que morreu no Haiti no ano passado, vítima do terremoto, e o jornalista Rui Mesquita. A premiação foi concedida neste jantar. Os 4 milhões de dólares arrecadados vão apoiar as atividades do Brasil Wilson Center, que é dirigido por um jornalista brasileiro em Nova York. O Instituto aproxima os norte-americanos das políticas públicas colocadas em prática no Brasil, além de tratar de temas globais como inovação, mudança climática e democracia. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que o prêmio é um reconhecimento para as mulheres. Represento a luta das mulheres de todo o mundo, tanto aquelas anônimas, como também as mulheres que chegaram a postos de liderança, a situações diferenciadas e que mostram que, sem dúvida nenhuma, esse século XXI é o século das mulheres. Mas o discurso da presidenta foi além da questão de gênero. Dilma Rousseff fez um balanço dos avanços do Brasil nos últimos anos em termos econômicos e sociais. Também falou sobre política externa e a importância dos Estados Unidos e do Brasil unirem esforços numa aliança para enfrentar os desafios da atualidade. O Brasil e os Estados Unidos, pelos seus princípios democráticos, podem e devem, nesta região e no resto do mundo, assumir parcerias como essa do governo aberto, que vão contribuir muito para o desenvolvimento, para uma melhor utilização dos recursos do planeta.